Au si municipaleu. Au municipal Naro. Au mayo municipi Bapau. Au si municipi Wonaru. Au si municipi Kobalima. Au si municipi Dili. Au si municipi Hermera. Au si municipi Lipisa. Au si municipi Lautel. Au si municipi Manututu. Au si municipi Manufahi. Au municipi Busi Aitu. Au si municipi Vikeke. Bem-vindo à ma région administrative spéciale Kusi Ambeno. Maluk telespectador sira, iha edisang badala Sanulu Rasintolu. Instituto de Defesa Nacional continua a oferecer programa geopolítica Husira o ano Jasem ba Itabochira. Tambane, que ta hasesan, hode acompanha, reportagem completo, firma. Oi, Kusi. No dar enclave ida nebe, hone localização geográfica estratégica tebe. No na kono hone recursos naturais, ho tradição cultural nebe único. No iha aspecto turismo nebe atrativo. Tang nia paisagem natural nebe na kono ho pujança. Atulori ema, hate ke liuba horizonte ida rohan lai. No promisor tebes, ho di haretuir programa. Plano no projeto neberai OZSM oferece ba populasan wekusinian, atubele ho infrastrutura estrategikas nebe hahu harino desenvolvimento recursos non petrolíferas atu hagbit liu ekonomia domestika lokal nian. Ho di bele, kompete iha mercado, tir politika neberai OZSM ni kontempla. Tuir plano mestre, nebe presidente autoridade sesanta descreve e hatinan rihun ruasana lo rasin hat wan hira simu pose. Formalmente, conhecido honaran we Kusi Ambeno, tang nia hola parte importante iha historia Timor-Leste nian. Tang Timor-Leste ne historia, hahu husi we Kusi. We Kusi leko kana leko! Leo! Telespectador istirah hutu nebe namkari iha Timor-Leste larang tomak kemosi haraliur. Atu hati te katak, Região Administrativa Especial de Kusi Ambeno está no dar projeto programa piloto ba Zona Especial Economia Social Mercado. Ho função atu hamores política sira governação nian nebe bela implementa e hafati seluk no mazihara liur no nacional nian. No dar instrumento atu dudu desenvolvimento ba oin. Nune, malu karena instra hotu atu hatene klian. Mai, taba hamutu ko ex primeiro ministro husi primeiro governo no sétimo governo constitucional. No ex-presidente da região administrativa especial do Kusi Ambeno Nian, Dr. Maribin Amudi Al-Khatir. Loron dia, Dr. Loron dia. Condição dia? Outro dia. E graças a Deus. Dia, a tu justo de kata, depois de sim tomar a deposta para presidente da autoridade da região administrativa especial do Kusi, então vou ter plano da hulu que a altura não vamos sair. A tu halo desenvolvimento ou isolamento, lá cabe em bambano. O Kusi é enclavado, isolado, o hulu né, na croma base, semana ida da ida. O isolamento completo, então lá é a condição para o desenvolvimento. Não é ponto, então tem que a tu romper o isolamento. Rompe o isolamento, dije, ainda mais que é Kusi Tassi ou Kusi Leteng. Tem que ir com condições, cria condições de Kusi para Bela e transporte marítimo né, lá da Labara, que é semana. E Bela, para atrair potenciais investidores, tem que usar avião para Bela, Lurema, Lalais e Fila Lalais. Mas bem, tem que criarmos condições e o Kusi lá. O Kusi tem que ir projeto balo icônico, que é uma área de fura. Tem que ir a conectividade, significa estradas, pontes, pode ser. Mas bem, liga infraestruturas básicas, aeroporto, porto, estradas, pontes. Liga-nos para
Atu hadia povo ni vida. Aumenta a qualidade do povo de vida, o povo nil. Lembra que investe mais em irrigação ainda. E a basic do ni pati Makassar ni lá. Para atu hadia povo ni natar sira, ni toa sira, bela halo. Oi loro e oi kusi. Uren dia kare sira bela halo ta natar dala tolu tine ida. Significa dala tolu tine ida, sira halo dala ida mas pasir ni konsumo rasik tine ida. E dala rua ba mercado. Lembra que hahu o processo economia social do mercado, né? Hototu praticamente lá, né? Pronto, né? E depois iremos naturalmente que atrai a investidores os livros. Mas também sama que Dr. Mari Foti o ecossistema nessa prioridade para programa ou projeto piloto. Também para atu sai laboratório, tem que buscar rai daqui isolado mos, que é fronteira, lá fronteira o município se selo. Se há uma escolha, por exemplo, ia Bocau. Tem que ir a infraestrutura estrada, os nem para Bocau, nem lá os anos responsabilidade, né? Nem o governo nacional de responsabilidade. Então para Bocau lá, atu rompe o isolamento, depende mais do governo nacional, tem que ir a estrada. Então, mas eu uso a ilha Oikusi, também é território enclave, e a Indonésia nele. Eu uso a cara que inclui aquela zona, a Tauru. Tauru uso a ilha ainda, fácil teve, se de Kik Liutang, então não é fácil Liutang. Estatuto administrativo a Tauru, não é uma que complica, então, também a Tauru depende do município de Li. E se vai a Tauru, se ela define de dia que estatuto administrativo a Tauru, se há conflito com o administrador, dili ni nia i haula koi atahu programa fong ida ho konflit i oi kusi atahu rumos konstitusi for dala atu i ha statutu spesial buat sene kondisois ne ho tu hamutu ma halo hili oi kusi o atahu ro hadesan komplementar i haula ira repende tambah hili oi kusi to ha saius na basi visu lau dia infrastruktura sir ho kualidade apa to tu rekonyese eletricidade ba populasaun tomak e 24 horas, vemos e a Pantin Makassar aumenta a produção. Então, a situação começa agora. Segunda fase, significa até a rua em 2019, batou 2024. Nem a rua, o modelo de gestão ainda, que vem logo que dá uma participação da população, né? Gestão corrente e investimento público. Já, doutor, estamos a falar de mudar a economia social do mercado. Economia social do mercado. Mercado não é uma chave para desenvolvimento. Então, a produção, lá é o mercado, lá é a tufa, desenvolvimento se lá. Então, saída para que tenha um produto local, nem dorog nem. Quando colhi o mercado, o ecossi nem sai centro fong ida. Há uma nova centralidade econômica, social, cultural. Há tu, nesse laboratório, liga Timor-Leste com o ecossi para a Indonésia Oriental. Também tem mercado nacional, mas que há tu halo ida para a economia de escala, né? Susar tamba mercado kik. Ita kakara kalakoi ba ekonomia ba mercado ita tenki iha kapasidade at halo produção para aproveita mercado Nusa Tenggara Timur de tema milhões hirona. Kria nova centralidade significa centro sai agora e Timor Leste. Kakara kalakoi centro magdili det. I disorganizado, la organizado. Ita la ten lolos politika desenvolvimento Timor Leste nene makina nabe. Di linia tau ita la ten liuta. Agora oi kusila ita atau kakara modelo ida organizado, ekonomia sosial balu confunde a economia social, né? Nessa atuação de bola, assistente social, subsídio, né? Lá os economia. Economia social, né? Participação é uma rotunia e a atividade econômica e é uma rotunia que tem benefícios da atividade econômica. O Estado investe, mas bem, o Estado mostra que há retornos nesse investimento, né? Tempo barra, tempo naro, tempo médio, mas tem que ir retorno. Também o mercado ia. Se é mercado lá ia, lá ia retorno. E terá agora nível nacional e muito osso e te gasta barco na osso os fundos minerais te gasta no barco e nível nacional retorno lá ia o ecossi tinha todo o balo que a rua atividade to agora o ecossi de receitas vai estar de 30 e tal milhões de dólares se for tempo tal tardina lima how fear nesse aumenta 3-4 vezes mais conceito ira né adapta o ecossi doutor minha opinião rasico o halo com minha conceito how é uma experiência o estar aí balo com não conceito. Economia social é uma experiência balo mas how avança ali o tá sentido mercado né a economia social dá lá para que quando ita colia economia social ita lá não é mercado
ita hanoi ba investimento público de. Ita hanoi tem que educação gratuita também investimento público, isto saúde grátis também investimento público, fornecimento também investimento público, pois osamba investimento não mais na vez. Ita agora sorte se ia osamba mais minerais, mas osamba minerais ma cotona, diversificação economia ita la halo, é ma la ia participação ia área produtiva, se ita cidadão ia la participa ia produção, ia aumenta a produção, produtividade, qualidade de produção, né? Aba maior ita rei sema gato falta osa maida. Minerais rotona, osa minerais rotona, sema gato. Osa minerais ne de ia economia social de mercado, osa minerais ne tem que trata, quando ita ba foto, ter trata nessa ne tu sangida. Tamba ita ba foto osa minerais ne tem que funang. Ita alo investimento, foto dólar ida, pelo menos dólar ida ho balo tem que tamo fali. Ne para sempre porque osa minerais ne lo mai husita ni kosar bem. Ita level hanoin kata osa minerais ne geração ida agora né mas é tão benefício de contente ona e depois geração fundo mineral usa tá mas né osso mineral com a hira e tá forte osso fundo mineral né tu são ba tu selo fila ba ser geração fundo geração abo bairone e a zona especial ele nem nem objetivo específico mas era o que se doutor nia a visão ba médio longo no tamba ita a cara cala coi mundo né ulu faz barua ida economia ida socialista a nessa União Soviética China ser ulu economia socialista centralizada lá ia iniciativa privada lá ia iniciativa particular estar uma toma conta boa todo ida fala economia capitalista né estado intervém mínimo e privado ser uma halo dinâmico para desenvolvimento loque serviço, loque la paga carja, depois, naturalmente, selo imposto, selo taxa, selo botse, né? Estado reta benefício dos imposto, taxa, né? Mas que Estado aumenta a qualidade da educação, aumenta a qualidade da saúde, infraestruturas de comunicação hoje em dia, hoje loro. Economia rua, né? E vantagem ou e desvantagem? Socialista ni vantagem, né? É mas nem mais centro. Capitalista ni vantagem, né? Osa mais centro. Mas rua, né? Tem que completa, tem que ser, se ita bel halo, continua. No tal Emma, Emma Morris, ita Emma Morris de Max Centro, mas vê, tem que halo capacidade que participa em produção e produtividade para velemos abura sua economia, nem mas tem que halo em economia social do mercado. Emma continua centro, educação ita tem que investir em dia, porque ita nem rico soy, rai na verde, rico soy ita nem cacuta. Se ita até na Hanoi, ita até ita criativo, ita inovativo. Então, uma condição rai nemos lá o dia cliu, desenvolvimento se lá o dia cliu. Se ita la inovativo, la criativo, la consegue compreender o processo de desenvolvimento, ita hanoi na estado ne sai a pá, sai a má, boat ita la iha, bohosu estado. La ita, iha mak estado iha. Los estado iha para mak ita iha la. Ita kando ita la iha, estado mus la iha. Ini nia karakter mak saya da zona spesial. Zona spesial ita ne la diferente li hosu zona zonas ekonomik spesial si mundo toma. Ita ne ne zona spesial economia social de mercado para tu definir modelo fundo de desenvolvimento. Modelo fundo é a filosofia da economia social de mercado. Zonas econômicas especiais para né? Zona halo indústria, ou zona de comércio, ou zona de banco offshore, indústria financeira, ou zona de turismo. Agora, ainda nem nela, a halo boa de ser nejoto, mas vê de centro uma ema que é criativo, ema que é inovativo, e cada cidadão tem que ir oportunidade e obrigação. A tu participa em processo de desenvolvimento. Estamos sama que o Dr. Rasika considera a OGSM ser nesse projeto ainda? Eu nunca considero a OGSM como nesse projeto. Também lá os projetos. Não é nessa política, plano e programa. Projeto não está semana, não é um mega projeto. Raio é nessa que de desenvolvimento né, transversal. E faz em todo. A uso educação, toba agricultura, a uso infraestruturas, toba finanças. E na Bama que está, Belharé, se funciona e hoje curso, se povo hoje curso de vida, dia, sai bel dia. Então, isso é uma bela experiência, né? Timor-Leste toma. Então, isso é uma 2030. Eu falo revisão do Plano Estratégico de Desenvolvimento Nacional e coloca o Plano Estratégico de Desenvolvimento Nacional nessa Política Nacional de Desenvolvimento, mas Economia Social do Mercado. E, doutor, eu acho que a linha enquadramento legal né, que é relevante à instalação na construção do desenvolvimento? Artigo, a Lei número 3 de 2014, que agora já foi lá em sala revisão, e Decreto-Lei número 5 de 2015, né, básico, né? Depois, ia ter deliberação barbara com a autoridade Raio Racing Bacarro. E, doutor, as linhas mestras não é que desenham ou não há plano Raio OGSM, se tem a rua, se não há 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 rua, se
parte valum consegue realizar do Nicola. Infraestrutura básica realizada, rompe o isolamento, raio agora a tua vai cusi fácil do que a tua vai queque. O cusi fácil, o avião 30 minutos e na baona. Viqueque sai os neba to viqueque, às vezes tem ruímos a tua harta. O cusi a tua o raimos sa fácil do que a tua da ba viqueque mo. Velemos descreve ninia benefício de reto ba povo nema. É mo balu de ha desenvolvimento de agora né, se da ko benefício ba povo. A hotel que ba balu colia né tamba la tene o cusi antes de SM né saída. Se sira mo bai na ba o cusi antes de SM né ha na sira laikari. Agora benefício primeiro é a eletricidade para o povo toma, né? Ponto ida. Segundo, a nessa hoje a Deus se retos se renatar, né? Beneficia direto, benefício direto para o povo e a todos natar, ba 15 mil pessoas pelo menos, né? Direto. É uma rica um sanuro se lima, mas que é tão benefício. Yeah. Doutor, já sempre a minha área de intervenção cumpre do né, objetivo estratégico? Sim, dá, o SM nele, o SM para cumprir primeira fase, tem que ser 2015-2030. De 2020-2019, ao site Eus Navá, também interpretação política oi. Ao quando o Oikusi representa Estado, toma. Lá vai representa Fretilin. Agora, de repente, começa. Dia agora é uma barbara que é a ambição a tomar Oikusi, então começa a politizar, fala. Fretilin, lá vai na eleição, lá vai continuar. Ao lá vai Navá, também ser Fretilin. Mas agora. A impela aí, olha, né, Fred Lima, para o Partido Bote de Oikusi. Mas que é o objetivo só 2030. Também então, acerta o Plano Estratégico de Desenvolvimento Nacional. 2011-2030, Oikusi 2015-2030. E o doutor Saída, mas a agricultura comercial? Se agora para Fatih Hototu e a loja na Bane, uso a Fosso Bembrano e a Calá. Uso de Tirané, Uluk lá. Uluk é uma maior Oikusi, uma glória para a família, para. Agora, fomos membrando na cor no mercado. Não significa isso ainda, significa que o povo ele produz né? E ele faz. Né? E agora, doutor, dar a bala que está considera, ou dar a bala que está bolo, ou a gestão nessa rana, nesse laboratório, ida. Mas bem, é laboratório para sair. Laboratório para o modelo fundo de desenvolvimento. E a política de diversificação, doutor Mari, consegue a tudo? Plano de diversificação econômica de Roma, e a gestão de cala? Sim, a RU, e o plano foi antes de sair, da prova de ano, plano estratégico de desenvolvimento para Tina Lima, depois de a experiência, para incubador de negócios, né, começa a tamar para suco outro. E também o suco, haré. E ter um maluco sira, liliu, um maluco feto sira. Sira na atividade para sira na vida, loro na saída. Loro sira para for treino, para ver aumenta sira na qualidade de produtos, aumenta sira na produtividade e desde sira na vida começa a dia. Mas lo, nem ralo o todo, nem ralo o concurso. Às vezes são 100 candidatos, liu de na insanulo, porque é o todo, mas a cargo de serviço. Aumenta o serviço. Se vai bem, se só na Pisangore, né, vai fazer rotona, vai tomar. Agora tem que haré. A tal sa. Liliu, a for exemplo, Minanu, né? O look se a tal de Minanu, faz Minanu. Depois começa a tal uma tecnologia fom, Minanu começa a barra liu. Então saí da maca introduz fila fale. A tal uma fale técnica, a tal sabão, sabonete, usa Minanu. Nem a ciência começa a ser na vida começa a dia. Nem significa, em vez de halo escola ir a Hanuri Ema, cara é uma ciência de halo ona ser de serviço, né? Para a dia de ciência a qualidade de serviço. Nem a social, né? Em termos demográficos, Timor-Leste é mercado ir a Nebe Kiklip. O ensino que também é o amor de ser em Timor-Leste. Antes de sair, eu vou visitar o Dunito Koto Kupa, o governador que convida. Mas antes de sair, não vai dar a rua, não vai ao Ikusi, nem. Admira que deve ser o desenvolvimento do Oikusi. Inclui a economia Oikusi e a sub-região. Sub-região é 40 milhões de habitantes. 40 milhões é mercado bote e fatem todo o mundo. Nem é que inclui. Não significa que tem que fazer a seleção de dias que saíram para fazer a produção. Há até entender. Café Oikusi, o que é conhecido é Oikusi e café. Afinal, Oikusi e Timor toma. E em terceiro lugar, produção de café. Agora, a conhece. E agora, começa a falar. O lugar, o dono de Inabá. Sabrá que luto. Se ele Inabá, deixa o bolo de comida. Sabrá que luto, se o bolo de comida. O lugar tem. Agora, começa a aumentar a produção.
aumenta o voto. La clirta se deram comida, não sei se vai fazer agora. Tanto pode ser na rota. Depois a gente tem que escolher de dia. Sá por luto, mas está cara para tu fazer um balir. Café, ida. Mas pronto. Então, os cafés ainda não bem, mas dia que liu, foi em dia que liu. Café é laco. Só que ita né, ita de produtor, se era café, se era muito ojo laco. Se era em vez de halo criação laco, se era buca laco, né, ojo para tahan. Ita tem que controlar, pode ser, né, para la bela ojo laco. Laco, né, e café, de fato, o todo mundo, né, caro da teves. Café é normal, vele, e foram, claro, $5, né? Café lá, né? Foram então $100, $200 por quilo. E aí, doutor, a Bela explica-nos bem, tem a telespectadora externa que acompanha o programa de nesta ida, mas novo corredor econômico. A novo corredor econômico, né? Se era economista, se era mais maito, né? O UNDP, se era selo, halo, se era análise, se era bato a ECUSI, bato a CUPA, e se era a ilha e Timor, né? Nini corredor econômico, né? Lá ia dar a selo. Tem que ocupa, oikusi, dili, lautei. Significa assim, né? Tem que ir à legislação para facilitação, facilita a comunicação, né? A conectividade, né? A acessibilidade. Né? Para essa sensação, a bela lau, a lá esliu, a bela ia entraves, a bela ia bloqueio, ia dar a alfândega, a migração, né? Bloqueio. Tem que ir a controle. Você tem que ir a controle ainda que a lá, eletrônico, computador. Porque às vezes, tem que ir a ser tudo dentro de Ciramanda, se está o tour. Tudo relacionado. E a fronteira, nós para horas rua para almoço nela ia. Tava é uma quando mais na cara liu, é uma quando mais para até o business lá bem lá com horas rua tudo aí. Significa que essa é uma das tantas de Timor Leste, mas a tu está indo dar novo corredor econômico para a região, nós bem nós para mundo. Sim, quando ita dehang ZSM, ita dehang kalau soi kusi deta. E ita dehang abang bayu ata habelar ba Timor Leste toma. E how fear Timor Leste consegue desenvolver ne a política economia social de mercado, se a história mus a se a cara copy do. Significa que sub-região toma a rua e estava no benefício. Não é mais o objetivo. Estava a sair do aeroporto Ikusi, né? Eu vou todo fora quando estava na rota do Sândalo. Estava Ulu, Malásia, Maito, Timor, Turno de Ikusi, estava Sândalo. Cai Camele, né? Nini Mori. Se não é buca ainda, né? Se não é Sândalo, vai na vá, vai ser Nirai, se não é tecido, pode ser outro, lori mais troca o Timor. Tanto nem a rota do Sândalo. Agora, isso tem que definir para a rota do Sândalo FOM. Rota do Sândalo de economia social de mercado, rota do Sândalo de capacidade de inovação, criatividade. Para a Rala Fala, o Sineba vai falar então a Europa fala. Agora, estuda da NAU, neste momento, estuda da NAU, capacidade, a Lori, política, rota do Sândalo, leva para a Europa. Ao desenvolve ela. Ao lá entrega para a Ebacelo. Ou ao Halo, ou lá Halo. Ao Fofa, José Luiz Macalos, ou lá Liga. Doutor, pelo menos durante a RAOASM, gasta orçamento. Nebe ka lokado o orçamento geral do estado o montante hira. Bom, o orçamento tal ba raio SSM quase $500 milhões, gasta $300 milhões. A base legal saída mas define fundo especial para desenvolvimento. Lei, né? Lei número 3 de 2014. Doutor, então continua o aeroporto Rota de Sândalo. Aeroporto sim. Rota de Sândalo não tinha provisão econômica? Isso? Aeroporto Rota de Sândalo, lá ia, onde ia, lá ia, ao desenvolvimento, vai ir a isolamento. E quando acolhia isolamento, lá os oikus isolado os dilidade, o que isolado para o mundo. O aeroporto Rota do Sândalo, Belbato, China, queria fazer dependência, mas o maior custo tem que mais um dilidade. O aeroporto dilidade lá tinha condições, lá tinha condições. E depois os dilidade para o custo é mais alto se der esse sai avião ZSM para o custo, então nem a temos da hira. Também é mais que Rota do Sândalo é ligação direta, avião que se dá pelo turno e dilidade pelo turno e o custo. Agora o único aeroporto em Timor-Leste não é avião para bordo pelo turno, mas o custo. E definitivamente a cooperação atahu aeroporto Rota de Sândalo sai mo centro de manutenção de aviões ba companhias barbaras e também oferece serviço de qualidade e foi que incluiu em vez de ser tu ia dar um serviço ia oikusi né ida selo aeroporto Rota de Sândalo sai centro internacional de treino de pilotos né todo ia carteira toma aula foi bem você nem operacional da em termos de gestão essa agora gestão complicada o look house sai antes sai no meio até a comissão de gestão.
gestão, porque aeroporto e tem lei, e mora lei nacional, aeroporto hotu, gestão hoje nacional. Agora, agora é se ralo fala gestão, fala separado, lá tem lei, base legal e na vez. Lá ia, gestão hoje na tela. Doutor, e há uma operadora interessante para gestão aeroporto única? Gestão ia, se está cara de ato selo neto, avan ser maior. A questão é que gestão neto tem que ligar para a viabilidade. Se nem mais para o Simo Ossan de Toba, e lá ralo marketing para aeroporto, lá ralo marketing para boa truma de fundo e eu cusi, né? Declina ali que mais, porque o selo de Torló te fulfula no Sirsemo e lá, lá acontece botida. Né? Havia um tom, mas que é SMD. Então tem que, gestão né, tem que ligar para turismo. Significa, tem que ir ao hotel ainda, que quando é tom mais, ir ao hotel ainda com qualidade. Tem que desenvolver turismo comunitário. Nosso turismo está sem andar, turismo comunitário. Para e ter cultura, mas bela é uma conhece. Destinação, né, ver operadoras interessantes para gestão. Sema que é interessante a tua oikusi, depende da itani escolha. Mas lá ia dar lancelo, e tá tendo que a Austrália, potencialidade para a tua aruca turista para a Rai basic né, mas Austrália, Nova Zelândia. Indonésia, mas começa a mas China, mas que potência para boa. E a coisa, doutor, não é a expansão econômica China e a região, né? Lore benefício para o Timor-Leste? Raio, se dá o que é para a China. E nem é uma para a mas raio e tuande, mas se tamba saída, tamba a cara que loque ou romá tamba investimento kikik, raiz, mais raizelo, ou tem que preparar o lugar, é uma local. Para é uma local, mas belo retam benefício, o cidadão né? Se o loque dentro, ou ela prepara o lugar local para belo retam benefício, lá os parados competem mal se susa. Mas para retam benefício, significa se retam serviço, retam bom ser né, outro, ratum, folha, incessante, preço ser né? Né? Começa primeiro o benefício, mas que né? Serviço. E foi então. Não é o que acontece hoje com isso. Começa a estar uma hora. O lucro serve para o business de folha as. Quando começa a estar uma hora, define regras. Está um investimento rira, for serviço rira, objetivo é ter um folha em sessão. Para for benefício. O lucro foi em tama, é uma hora com o ancião, mas começa a protesta. Ah, agora, Tinchans começa a estar uma hora, mas mais. Adeus, primeiro, calma, não sabe. Ah, né? A mim mate o outro. Adeus, depois, o ciclo ali, o fulano, né? Depois, o meu colega falou. Liu o fulano, né? Sira bagde ai ta tebes duni agora folin si sa sar ni folin si tu hoto ana ne am bel so sa sa dia kliu tam bara kliu i di pos servisu sir lok servisu ha kara te te de kata ha kara kala ko i te ke rekunyese bisnis be eva mai sina halo i timor ne fo servisu be eva rihu walu nulu timor ho krizi de ne mu sira i te ne empresa sira taka haruka eva ba ba uma sira sira sina lok na fati eva servisu na fati 80,000 se sira maglai 80,000 ne saída. Halo no sama que ita bela halo balanço para boa tira. Agora, segredo macané, Timor on sira hau karatete. Timor on nema tenek tebes. Sira compreende, sira lá halo sasau dia. Ita Timor hatene. Se ita consegue funo isolado imana, tamba saída, tamba ita matenek. Agora tem que matenek e economia mos. Economia ne la ospa ai te so amba mate o kudu wi ne ita ita ta dia ita ni moris ya doktor usi doktor ni ni are i ha vantage ruma kono ba konseito ekonomika ne ben kuadra i ha geopolitika global ni alar ni be promovido hus Estados Unidos America honaran open and friendo pacific strategy ni relasang mai ha za sam timor leste is timor leste de kik de mas para ita ta no embotsen kik los kik ta marai ma kik ita ni ekonomia ne maksidog bom, e tava Singapura, Singapura que leu o ICUS. Vai bem, a economia buras. Então, se ela começa a tamo na economia global. A economia global. Mas a economia o ICUS nem é nela, os pratos fazem um fosco, fazem um... Né? É, o ICUS lá, Singapura nem é. Se ele faz serviço, se ele faz know-how, conhecimento, faz... Nem é que se ele faz, né? E tava o aeroporto de Singapura, nem serviço, nem indústria de serviços. Então, todo o aeroporto ainda que dia que o mundo quase. Né? Economia de indústria de serviços. Isso significa competência, significa capacidade, significa serviço la cole, pode ser nevoto. Se era 6 milhões de habitantes, rai que aqui, né? Vai ver se era serviço de qualidade mundial. Aeroporto qualidade mundial, porto qualidade. Singapura lá ia minerai, mas faz minerai. Lá ia minerai, mas vai ver faz minerai. Lá há agricultura, mas ira só sai faz filafale, produtos agrícolas, mas só qualidade. Né, depende da raída, a tu buka dalang halusa para a tu bela afirma ni ahi mundo. Agora, ita tem que primeiro afirma ita ni ahi mundo. Para ita bela halusa mo bela participa isi ekonomia global. Doutor, ni hare, plano estratégico de desenvolvimento nacional, maksaida dek tambah iho na exemplo husi plano estratégico de desenvolvimento nacional lebih hari iho ekus. Plano Estratégico de Desenvolvimento Nacional lá ia conceito de economia social de mercado. Quando o irmão Xanana, o para o serviço
ia zonas ekonomikas spesiais ha dia se zonas bebarbara ki mundu kupia tuir atau bukai maselu awakar ki nova lori modelu fong development at kopi tuir ia ema barak bel hal atau ni dia tau halo ba sabe pro tau halo nema ekonomi sosial de merkado zonas spesiais plano estratégico de desenvolvimento nacional bahau tem que revisar ona porque ambição é toine consegue de toine lá ia target ser né la realiza o objetivo prepara plano estratégico de fim os 2011 to 2020 la realiza quase tamba saída ita halo plano ta tama gaveta depois ita lamas mai koko mai de la halo tuir saída mo plano prevê plano la sala ide be implementa né mak sala tamba né agora ita precisa halo revisar ona ba plano né e define target la bel ambicioso demais tuir ita ni capacidade la os define target Singapura ser ni kapasidade lah itulah la consegue. Ya, doktor, sa importansia mak rai OSSM i ha hatu dudu desenvolvimento regional no habelar mai nasional no Timor Leste toma. Lolos agora 2019 ne atu tama ho plano estratégico de desenvolvimento regional 2019 to 2024 ne sa atete. So que ha lai na ba, ta ten sirat ko cumpri ho plano estratégico regional kala. Ya, doktor, hani sanga is presidente da barra OA, sa ida mak ita botah kare-kare husi atual presidente autoridade regional iniciativa especial ao conhece minha ao conhece minha Diak Liu Diak ao conhece minha há muito que vamos também há minha o lugar é chamado Ali há minha uma ser né Boris Samuto Bot Samuto há minha há conhece malu Diak minha talo bot Diak muito bem Diak e Halio Fonicus Hanesan fundador da Estado da República Democrática Timor Leste e a mensagem mura kruma kala tu husi kala ba povo Timor Leste toma o husi ba povo a husi ba povo lo que batan la lais para hare povo de Hakara povo de atu pel realiza vai ver seu povo la lo que batan la lais então povo se haleri que da fati a ho política que ita acompanha da dau agora né qualidade ba governação tumba bebe em vez de ita buka dalang digno para for dignidade ba cidadão sir hotu vai hira sir participa ho dignidade usa sir ni capacidade lori dalang ida que la transparente sos emania consciência Amuno é uma dignidade, la respeita é uma, a nessa cidadão. Alô, fala, é uma ser nessa instrumento para ita usa hoje e avançou, dá la ida que ita tem que apara. Se ita la apara, ita se está muito rico. Aba povo, lo que mata amba, para haré lolos, sair do povo a cara. Povo lo que mata amba, para haré qualidade escola ser nem amba, nem ser nem oane, e a Timor-Leste toma, e a Dilimos, lá ia qualidade, lá ia razão para a escola ser, lá ia carteira, lá ia razão para a escola ser, né, lá ia manutenção, lá ia razão para a escola tudo, lá ia bemos, lá ia razão, amba. Ossam que ita gasta, né, 12 bilhões de dólares que ita gasta, né, e tina sanon resurua nilara, boa-se, né, acontece na fata, então basta, lá ia interesse para o povo ni vida. Da maneira que o uso para o povo toma, a lo que colhe a maneira, a uso para o povo toma, a tu lo que mata. Diak, doutor, obrigado para que ita botinha disponibilidade, bele partilha no rame, informação sobre geopolítica que usterra o AGSM Timor-Leste. Obrigado. Diak, telespectadores sira, ida ni magdada lia ho ex-presidente autoridade região administrativa especial o Kusi Ambe. Nebe que partilhou uma informação sobre a geopolítica que será o GSM com o Liliu com o projeto piloto GSM. Mas bem, na fato, em Kusi Tabo Sira, que está a ser santa, mas tu irmã, a mim se continua a dar ali ao atual presidente autoridade região administrativa especial o Kusi Ambe, o Dr. José Luiz Coutar. Dia, pelo espectador, estira roto. Hafuin ex-presidente autoridade região administrativa especial o Kusi Ambe. Dr. Maribin Amudi Al-Katiri ni mandato remata iha loron telu nulu fulan zuyu tina rihun ruas tanulu rasensia. Waitavu gubarno konstitusional nebe lidera husi primeiro ministro taur matan ruak. Numeya fali atual presidenti barra wajasem mak Dr. José Luis Coutars. Nune atu hatene sa politika no plan mak Dr. José Luis Coutars iha barra rai wajasem idene mai diretamente dari tita badar liah hamutu ho Dr. José Luis Coutars. Loron dia. Bapak, loron dia. Konisam dia. Dia. Graças a Deus. Dia, doutor, então, a rua tem uma pergunta da rua, mas a rua foi o doutor Simo Posse para o AGSM, para o AGSM, e está botando o plano da rua que era uma saída. E a noen, a tu continua o plano anterior, né, que é ex-presidente da autoridade era o Agustiquela, ou a tu halo mudança o plano, né, que é presidente o Agustiquela? Bom, em primeiro lugar, a me agradece, vai, Itabo Assira, o Instituto Defesa Nacional. Defesa Nacional. Ba diretor Cornel Abano ba imhotu ba serviço na imhala. Obrigado. Segundo a caratete em kata
Ita quando tá mais exerce funções de Estado, normalmente o carmaine continua buat nebe dia, hadia buat nebe la dia, e hare kata se preciso hal alteração ruma, ita precisa halo pa ke desenvolvimento rai kusi nebe la di dia. Amimos hanui rai atauru. Foi na lais alin sira usi, se suksir usi atauru, pota deputado atauru nia nebe ihe parlamento nacional, sirmai, mai lembra deit kata amimos hala parte processo ida ne, nebe siruso mas sei da B, eletricidade ou estrada. A minha oportunidade para colher o presidente do Instituto de Gestão de Equipamento para ver os meios de equipamento na BTIA e tal dar uma estrada, ou ter meios de recursos estaduais, e o recurso da Matura Mossala Parte de Zemes e também a Renessan for Ossa Macira para ser combustível para ir também a Halada Dan. Porque se ita reinhoto o orçamento na Beato Mai, difícil ita tu atuhala o desenvolvimento para ita derrai. Investimento de que ita halamos ida aeroporto. Nebe a mihala os possíveis para hala nomeação de equipa fomida para hala gestão aeroporto Oikusinia. Nebe ita reka ta condições aeroporto em Belharé dia, no essencial dia, mas be para ita reta reconhecimento mai o se ICAO, International Civil Aviation Authority, ita preciso halseira preciso hadia botruma hadia fat em ruma renova para que segurança aviação nia bele garantido a mihenka precisa halata obras ruma renova para que ita bele e aeroporto de que reconhecido internacionalmente para que avião sir bele começa a tamai itinerai que filo fale ba hafon presidente sim o posse presidente ra oi de nene continua na fat em estrutura anterior nebe que husti que lo husti ex presidente ou altera filo fale ba estrutura anterior kalka altera tama saida a mi mai a mi hare funcionário sira, a mehare kata tempo las barakida, ita aumenta funcionários, mas aumenta 700 ita funcionários, ita tem que baseia ba ita ema tama função pública através de competências profissionais. A mi se hala bototo para labe la sai ema arbiro, ma be conforme a necessidade de serviço. Da um ambel de curta tan, da um ambel la sai tamba, ne processo de que la hala. Necessidades do processo de desenvolvimento ne varia. Talvez daqui a mais uns anos, quando é mi hotel barak, a mi precisa ema ne be serviço e hospitalidade. Mas tu horas ne iha trabalhador na hira mas serviço hamo tu doutor. Qualquer processo de desenvolvimento, minha fase, né? E tem a fase de que ita precisa assessores bara, técnicos bara. Mas se a obra não é outra, né? Certeza que ita lá precisa, harefa lá para aliasser. A mim, o Hiloro, né? Iha comparativamente o Raulo lá bara aqui, né? Mas vê, Raula promete que ata abambairua, a mim sei hatun ka sae. Depende das condições de processo de desenvolvimento da ita. Nebe, a mim, open, importante ali uma que saída, ita recruta o curso ansira. Tamba se ita la iha o curso anta serviço anta me ite problema bo. Ida nema a meha noin kata. Ita fo prioridade ba o curso ansira para que dele continua o processo na bari. Ya, ita pila fale ba geografia. A geografica me anta rao de sem halo fronteira husi sul, norte, leste, no oeste ou insa. E tambi no iha ni administrativamente subregião hira. Ite ne iha ha pante makasa, nitive, pasebe ou exilio. População ne hao noin mais ou menos 70 mil ansa ne. Mas be imi tem que kata mercado e navana itare kata ka siral os holiday fansa san hosi rai we kusinian ma be siramos ba iha itenia navana sosa produtos e sir mai fahine quer dizer que o kusin los isolado de tebes e siramos la depende pa pot be halo iha rai ide ne ma be depende mos ba iha navana quer dizer que siramos ajuda a contribuir para a economia e a etnia em Renaba e a Raisori. Os habitantes da população de Beque Ohen, doutor, menciona que quase derriba um rito no lugar. Você, doutor, reconhecimento a população gira, que nos é liam materna saída dele. E nem é pequena. Lia neve ita, ita neve ala ser o seba ita, ita tem continua na fábrica. Doutor, ali nemos, doutor, nem o conhecimento, quando a raó é raça que idêntico com a saída, no iha nem é domínio cultura, com a característica ou ensa? Ita, em termos culturais, né? E também há um belo de hankata, quer dizer, lá a diferença é lavar. E a raíra, né? E tenia sua na raça. Há uma tene, o custo, né? Lavar. E tu andei, há uma tene lifau, há uma tene mos fati, né? Fato que sinai, pune. Há tene fati, fati em balo, né? Começa a tene, né? Há nessa fati, né? Lulik, vai a raíra, né? Para ita, hamutu, respeita na fati, história, né? Be ala sirusi baita, respeita a tradição, né? Be catua sirusi baita.
e respeita rai mos ke husi pa ita. Tu redados administração ra o aninian liliu habitantes nebe ke ohen doutor menciona. Husi doutor ni observa hira mak bele serviço na ihe instituição privado, instituição público. No hira mak se halau hela ne vida mo resi vida agricultor, horticultura, pescas. Okay. Estatística nebe dado cidadane, maioria nebe desempregado. Ita hare kata ka mesmo estudantes nebe sai husi universidade, maioria nebe se está a ter serviço. Nebe ita belehan kata ema disponibilidade para serviço barak, maibe oferta de serviço ma ladung iha. Ita kolia nebe sobre investimento, necessidade de ita promove investimento. Condições ida hau até tentena ba ita, estabilidade social, maibe condições selo ma ida ne ida, para em abel fiar a cara que mais investe né, ita preciso custo de eletricidade tem tum, energia tem tum. Agora para energia tum, ita preciso mudar sistema. Agora né, utiliza diesel para produzir eletricidade. Custo barato ali uma ida saída gás ou barragens. Então a mim já hanuem haré colia na empresa Cervalo, a bel hala estudo sobre criação de barragens. Barragem é bel fo B, no barragem bel fo eletricidade. Que preço tu? Se ita ia condições ida né, a ONU ita nia investidor Cervalo bel mai e itinerai. Doutor, a região especial administrativa especial o ecossistema bem ida né, nia potencialidade ia área saída dele. Nia potencial né ia área barak, ita bel dehan kata. Começou pescas, potencial nos ia. E a minha expressão não interessa, mas eu falo pesca e itinerai. Loja de pesca, mas eu quero ver ornamento, né? Eu quero ver kikuane, é uma tal e aquários, e danemos e potencial. Tanto o ecusse como a tauru, e dane e tabele halo. Ba o ecusse e rana projeto, e que é uma expressa, e ba tauru, expressa interesse, at mai halo aquário de beija e Tasiokos, aquário de Tasiokos para MBL Hare Ikan Senebe Bamain Bamain. Portanto, ida nessa projeto, ida que ia MHKAR. Ida selo fale a mimos colia ho colia, quer dizer, processo, né? Continuidade. Tama sira ulu que expressa tema interesse at mai halo escola de pilotos ia vai o cusi. E a mi hala discussão sira. Mas ida ita hen kata. E também aeroporto né, tem que ir lá certificado internacional, a ICAO, né, para ir também ler acordo com a EMA e ir nessas áreas. Portanto, ita rindo lá então, para ver ler a botina. Né. Mas vê barragens, belfó B. E desenvolve indústria de turismo, né, precisa ver barato. Vê a Mihare, além de continuidade de obras, né, ita precisa ralar, ita precisa ralarmos barragem. Para ir a garante B, não mostra eletricidade ou preços para que o custo saia atrativo. Mas se o doutor não observa o rendimento da economia, ainda não vem o que é o rendimento da economia para a população, será que é a potencialidade ainda não vem? População, e tem a população né, agrícola, população ainda que Balo vive de comércio de trade, né, e está preciso de recata. Mercado fronteira, ainda não vem o rendimento para a população. Ainda se eu falei, e tá preciso criar condições para que e ter a população né, e ter acesso a produtos, né, e ter rai barato, eu falo, e rai indonésia. E tá bele diferencial de preço, né, pelo menos e ter a população bele manan ou san ruma para ser minha lor. A gente tem que ter a população, mas halo só sabe o trabalho, se vai sorrir, mas faz o mercado racipia, né. E tá preciso. A agricultura, além de fós, né, membrana, né, fós, o cocinha, né, que dia que te vês? E também utiliza fós né, para ita, desenvolver. Sistema de irrigação, por exemplo, tono, né, meu objetivo é desenvolver a minha agricultura, produção de arroz. Mas infelizmente, né, nessa, agora, né, nessa, botar, né, lá funciona, tono lá funciona como deve ser. Sim. Deve ita minha bem, nessa. Lá ia neva, ia areia macbara. Neve ita se hala bototo para que ita hala estudo técnico ida para ita bele redimensiona fala aproveitamento de BNB que ita precisa para tos neve ita precisa produção de arroz neve ita precisa ir raio possível.
Ya, Doktor, hanya sama presiden Doktor Dade Barra Oidan ya. Politika saya dah maksa terasa hodi lori produk agrikultura no hortikultura husi populasi rawan ini ambak iha mercado ria nasional internasional. Primeiro, amni unhi ami visita mercado ne ba. Mercado ida ke hala tempo Indonesia ni. I sidau ita sidau kanesan hala minorias ba iha fati ne ba. Problema de água, saneamentos, ita preciso hari mercado, ami discute entre ami. Halo sama ita bele halo mercado ida ke bele representa nessa mercado central e rail cusinia acesso de estradas mos cidau ia ia mas nessa be estrada nessa cidau Alcatrão da Senhope e depois é uma fansa sana ita tem carenes condições de sanidade boa Senhope portanto existência de sanitation água boa tem importante vai ir mercado neve ami harehela. Portanto, se a AMI consegue desenvolver mercado e renovar, a dia a dia, a UNEI é encorajamento para que Itaniema venha mais fácil sair renovar. E depois, balo, lorização russi dele e balo russi oecusi, lori vai renovar. Oecusi ulo fornece para Timor, Tomahne, Carau. Desde tempo malania, e empresários russi indonésia russi que é interessado, seria dele, né? Seria interessado mais né, para criar a nessa agricultura se facilita a agricultura se para rabocur carau e depois carau né vai ser sosa vai a Jakarta que é fazer selo com a Indonésia e da né há uma moscata e também utiliza no sentido de que bele for rendimentos para a família povo e cozinha a agricultura é cozi nem subsetor a agricultura e a nem lili de impo e da potência de teves agora da daune mas a horticultura tuir fali keras, lalais keras, tuir keras maka pecuária, liliu karau, karau vaca ho bivi. Kono ba pecuária o en loro e kusi fornese dados fornecimento animal karau no bivi ba mercado e dili, bot liu, kompar misi pusir silo. Tuir fali maka agrofloresta, ne se faz parte de unhusi horticultura, e pescas liliu aquicultura, ne movimento ni makas. Ida importante liu maka horticultura ita faheba kapas kategoria lubukida. Primero, okusi konyesido ho hara membramo ho kualidade atu nune bele hanesan basmati rice, sticky rice nebeke japanese koreano sira halos sushi. Okusi nia pos hara membramo ho ni fos ne ita hutu atene kataka dia kliu ya mercado timur leste in loron. Kufurma udan dit, udan makas maitone la udan masane be la iha. Ansadosi, li isirane tue sabos ne mami fa usi microfinance alo balla parik sira iskola hot store sumana sumana kontenti ansa ita lorong lorong ita hetang osang ansa lorong i dan sene ita hetang to $20 $30 ansa ne ami lorong lorong la tamatasi hetang me fan ema maklahola igam botne Nia ni foreign maktum filafali mak harga ikan bot harga ulu kene sa 25 30 ni harga tumba 10 ho tu ami heta ikan ki barak me fan emala hola ho tu ami ni si misin mos iha me agora ationa agora ami bukan ni alat ne mos raska tamba yo kusine alat la iha nema nema kahu ami husu ba ita bot sira bele ma ajure netika ami tamba ami ami makmori si atas ide aeroporto ida agora da dauk ne ita infrastruktura makene hela ni funcionamento hanis sampai baik hanis somo zulu kita si aviang he ida nebe maka movimento ba mai no mozia aviang mafnian nebe mahale ba kwasang ba seda moras ka o medico sira nebe kita se usa hela ita nia infrastruktura dan ne infrastruktura minimum ita precisa preencha tan ten recurso bahi aeroporto ne prato completa dan aeroporto ne iha nia infrastruktura na mos nia recurso o ni ema profesional sira ia kada sections o di bele asigura aeroporto ne i funciona hanes samus aeroporto baik-baik lebih tuir standar requirement ikaunya. Doktor, itu kontinu ho irigasi untuk.
Politika konstru irrigasyon ini iha mandatu presiden ini yang saya larga tambah iha subregional tolu selu kala. Bom, primeiro, am tem que analisar lá, tam saída maka tono nela funciona como deve ser. E segundo, ita para halo barragens, ita nem investimento barra. Deve, am preferen iha ten orçamento para ser halo, ou ita hal acordo sira para ser halo, mas be osan ser nian, e ser beligere fale, hanisa osan ser manane, mas osi fale, indústria que é mané bem selo baixa eletricidade. E daí a mim se haré, a mim se estuda. Também a expressão de interesse né, companhia tolo na cara cara cala ainda né. Balo a cara halo produção de energia solar, mas bem se a cara governo ato compromete, ato sossa eletricidade né se produz. Né bem você noto e tá preciso haré estuda hoje dia. Para que ita quando assim acordida acorde la bel saifa le nessa entra em dívidas e halo ita nessa em vez de acorde sai dia saifa le nessa botira que la dia paita ali nene onsa presidente autoridade minha coordenação holinha regional sironsa a mim continua e ha relacionamento ida bahau ou sira no relacionamento normal hau nessa política ou encoraje é ma kata favor bote veloz e mate temba bote sala e matete para ita bel ajuda mal para dia tamba ihenene ami maina at sere povo de kusi povo o kusi interesse asti fali bototo politika nebe itakar halo kontra malo ga a favor de malo e ten karema benefício pa povo de kusi sai o sawa kere ksurat pa ia partidos políticos nebe compõem a maioria governamental para al favor fo imni ema mai e depois ami hare para itabele hanesa escolha secretários regionais condição ida na feta mostelitana condição ida tem que ser maioria ema o kusi wa resisto ba kusuan det nebe makmai tamam tinang ida iha problem itu an ho sistema nebe hototu halai ba iha dili masiane ami hakere ki ha sira mai balu mai buka formasano mal balu mai buka be servisu ya total waje atu suru resian nebe nebe maka sira mai bizita minia fatin sefope ukusi restune iha barak ko musira babu ke servis fal ya dili antau kolega balon mos sira resistu hena ba iha sefope nasional seksaun 5 ida alvenaria carpintaria kanalizasaun eletricidade soldadura no hospital dare ususi amerekrutamento sefope mai iha tolonulu tolonulu agora hela det 24 balusai aku kona formasaun dalaruana iha 2018 ita produs ona hatun loresi mas asuru ho situ saun be ulu kita iya minimum liu mak servisu hau sente kata governo tem que cria lapang kerja odi nune bele fasilita juventude barak nebe ke se nganggur hela iha ni rain rasi tau juventude barak mak sidau sai nain bania rain rasi example he ekusi wan rasi ni sente kata ekusi ne se asing hela bania ne duni governo atau liu se presidente PA phone tem que haré focus liu ba juventude tamba juventude ma futuro ba nasau ni nian se juventude ma nganggur agora kedas ba futuro ensa ami ane senjera sau fon ekusi ane san juventude ida ami precisa tebe san san oportunidade ida ba juventude rai larang reonia ane san ami precisa serviço campo de trabalho dia por me ambel assist serviço ne me makane san governo aprova me ami e anu seba anesa mestadu tau mata ba juventude hutu yen oi kusilaran toma anesa sebuah tidak karek anesa ambil asis servisu ne bemak ami presija tep tebes solar sosial nia akumula kona ba fisiarus ne ne kona ba idos invalidos idos ne 6841 invalidos 113 total 6954 beneficiários segundo ba iha bolsa da mãe iha 2019 agora ikus nene segunda fase ne beneficiários 4696 pendentes pendentes kono ba beneficiário ne 1087 tambah la completa sernia documentos beneficiários seluk maka veteranos ne be por fulan sima osan
300 e tal, lá ia número fixo, 300 e tal, é o máximo 8 ou 14, e na IHAT, o máximo 15 ou 19. Deficientes, apoia com a vaca, cadeira roda, tonca, na cara ia 18 suco, só 64 aldeias deficientes. Né? Se dá o que define deficientes com a vaca, nem a mata, a inca, ali, mas no entanto, em geral, deficiente. Escola primeiro, né? Estabelece o regulamento, na beca de para ver garante andamento de aprendizagem. Também a nena e a parte toda, mas precisa atuar. Primeiro é o comportamento e depois o conhecimento e competência. Liga com facilidade para aula de aprendizagem nina. E a nena é curso todo, curso contabilidade, curso comércio, curso turismo e hotelaria. Sala de aula não é cidade suficiente, curso turismo não é aprendizagem, ela é tempo loraico. E total sala de bem aí né 18 salas e sala nem holorike e 12 salas né ho partida der e com a vários recursos va professores né menos de teves e né professor permanente né só 15 pessoas e depois né todo contratado e outro 11 pessoas né voluntariamente com a bahonia mehi com a bahonia vida bamboronia e usa unia pensamento e bah carac mehi ato sai professor e bah carac tulung ba Poin saya sira, hari sira mahu asesu ba edukasaun nian. Tirau ni observasaun kau na ba edukasaun nian. Observasaun kaharang si edukasaun nian. Nediak mai be ihusu ba sekolah ETV Palaban nian. Iha buat kursu tolu, dalam rumah menus iha libro, biblioteka menus, i depois sala komputer mas menus, profesor mas dalam rumah menus iha sekolah teknik vocasional Palaban, neba ami husu bay nai ulun sir atunene bela tau matam ba meni sekolah idane. Durante idane ame halo levantamento dados fatin nabe iha potensial kon naba turismo ninian. Ami foti hanesang potensial kon naba turismo religioso, potensial kon naba turismo cultural ninian. Nebe mak ami foti hanesang fatsuba, fating idam hanesang fatsuba religioso niya mahanesang Santo Antonio naba religioso ida tama hanesang iha leolbata naba Nossa Senhora Peregrina ninian, pois iha Sitrana naba. Nebe ma ami halo levantamento dados durante idane. Sing iha mos iha area ta si ibung ne ami foti hane sang itabele protege ko na ba pesca ninian, protege ko na ba ambiente ninian, ko na ba bot barak na bebele desenvolve turismo comunitario. Kolia ko na ba lifau historiku tebes bahira ita hatene Timor li husi lifau e kusi ida enclave idane. Portaun bot maklifau. Mai be durante idane ami hane sang servisu ko na ba projeto ne si dau kutu. Mai be ami hen katak iha agora da dau ko ami ne pe afung atu nune bele hare uinsali fau idane atu bele entrega fila fali mai iha ami rayoa. Ho ninia agora ninia be konstrusaun idane atu ami bele halau fila fali ba uing uinsa para atu nune Fatin ida ke historiku tebes ita bele prepara desenvolve ni ne futuro ba uing ne atu bele di akliuta. Ami halau servisu hanesan funcionari nebe atende ba pasajerus nos no ro cargo ro pasajerus no pasajerus. I depois tuir fali mai ami hane ne struktura hanesan responsabel portu Tuir fali mai tang operasional, tuir fali mai tang finansa, tuir fali mai tang maritima. Ihane ami ha servisu portu de Mahata, hanesan halo atendementu ba pasajeru stomak iha Timor larang. Husi dili mai oekusi ba dili, no ro kargo husi internasional. Semana ida iharo rua maktama hanso ina explicate ona nak roma ho sukses. Anak romanya schedule tama ho ekusine ho loron tersa ho sesta. Ide pois tur fali maitan suksesnya schedule tama ho ekusine kuarta ho sabado. Sira kumesa sadere iha oras tukutolu to tukutolu lokrai. Durante a minha contribuição para
desenvolvimento e a região especial da né a minha nessa a parceiro e da governo lhe o com a estabilidade ba itinerário nomos ajuda o governo ba desenvolvimento raio ecosinian sempre contribui to o lorong itane se contribui na parte cada informe de cada que se sonja ali a região especial ecosambeno durante itane a rua se linha fronteira sacato linha fronteira passabe bagnana o silo laudia no hakmatek la ia botina maga acontece ia problemas que com mai ve idane la la berdian kata assunto importante liu botou te bel resolvi ali na fronteira essa cara informa te boa sira kata durante idane polícia senhor Timor Leste especial ia ia região especial que se ambiente idane a minha coordenação a minha colaboração ho entidades todos hoti hene lau dia tebes am sempre halu encontro ho sira liu am ihona ami hona a KPK ia suku serne siramaka saya aminia matadalan saya aminia liman ba amutu sip suku sira atau bel establece informa informasi sira pa kumdar sira sekari ki ha botuma ne be maka ladiak op sira ho ho sip suku sira amutu kudi bel hari bela tumbuh kumdar sih hari informa buat nabi mak dia buat nabi orang dia korana saung entre entre autoridad sih nasam vizin kita kena kata kusine enclave halo halo baliza ho o TTU halo baliza ho Kupang oi poli ijene presiden tebes ijene ya kolaborasi itu sih sama mutuk wanghira iha problemas rumah kekuan iha frontera maka o iha parti hanis frontera di antian ne mak tin rozau la liga todili o jakarta buat deben kekuan ite bel responde secara tactical lit durante dane ami kopera dia ke servisu dia durante haunya karriera profesional iha ne iha ikusine buat tin la kontes sosira ami halo koordinasi dia, kami servis dia, kami sempre halo sekali buat rumah, inform bapak malu, komunikasi bapak malu, mak durante ini ikusi lah problema itu ham ho itu ni autoritas iya sorry karena saya Indonesia. Diak doktor, iha pergunta si ikus nebe katu termina dada dia idane. Hanesan presiden te otorida de fun, mehi sa ida mak iha ba lili barajong administratif spesial ikus idane iha futur. Mehi ne barak, mas é a política né está lá pelo meu direito e tem calma todo para criar condições para me botar bem tacar sair realidade ao fiar cata se ame né cria estabilidade social através de empenhamento das autoridades tradicionais autoridades será uma lição uma lula que será itinerária né botou tudo sei lá rodia deve ir né condição primeira estabilidade social, mas mais ho cooperação ho e tenha catuas ilha na ensira, ilha na ensira e ilha na ocusi autoridades eleitas da ilha, não mo sira na beira tenha dar a natureza nem halusa, e te ho ida né ho respeito para partidos políticos ser outro na beira sendo parlamento, na beira ao dentro da lavara cata zems né a rairoa o ocusi ambeno aberto ba partidos políticos e da NBD ou se a NBD é um partido político, a minha sim o ser roto, a nessa se o cusiwan bem mais roto e batoma que e tenha cidadão Timor Leste toma qualquer que seja partido, jornalista sira, itabot sira, intelectual sira, business, a minha é pronto para a nessa sim o roto e bot bahau simples está na saída, a minha lá é a intenção selo intenção los mai mana osa los seta fati mas bem intenção los né hat mai how é uma combatente libertação nacional tempo barato 24 anos né a me dedica a uma luta né be tu inspiração né be how ia mai você
Catua Xavier do Amaral, presidente Xavier do Amaral, presidente Nicolau Lobato, mão Sarre, Vieque Sarre, nomos mão Xanana, inspiração na Marcira, na minha obrigação é for disponibilidade para servir para o Ecusi. De resto, foi Lima, foi Hanoi, foi experiência, foi matéria, estava muito com o Ecusi Lancira, para Italoi e Ecusi, né? Saia nessa região e desenvolvida, mais bem. Desenvolvimento, né? Povo, lá sai penonton. Povo tem que participar e tem que beneficiar. E de nem, mas a minha cara, onde a administração foi, a minha agradeço de vai ter Botsira, vai Instituto de Defesa Nacional, vai ali, vamos para jornalista Sira, vai boa toda, né? Em Halo, e reencata em minha entrevista, né? Bele, e tinha população belerona, para que pelo menos. E me mais da lei da tan da la rua da altor mais visita na fate vai o cusiambeno dalas bedadora sira hoto idane makro handa da dia ho atual presidente autoridade região administrativa especial o cusiambeno instituto de defesa nacional ho esperança botkata husti presidente nina explicação serne hoto bel haklian hot ita bosarne conhecimento ne agradeço ao invito bosarne acompanhamento no ne mas presidente autoridade obrigada barak meto disponível. Telespectadores sira, ho aspeto geografia, demografia, potencialidade, recursos naturais, política, ideologia, economia, cultura ka identidade, no defesa e segurança, ba edição dala sanulu rasintolu, nebe itabot sira foi na assiste ba. Mak termina ona programa geopolitika husi região administrativa especial Ecusi Ambeno, GSM. No iha pakote turmai, Instituto Defesa Nacional. Se continua na atividade do programa geopolítica, russo subregional no posto administrativo Sira. Adeus.